nobres amigos do canal Fênix Bordabet. Primeiro, muito obrigado pela sua presença. Desculpa aí, galerinha, que eu fiquei uns dias aí sem gravar a receita, né? Mas foi a transição de 2022 para 2023, né? E agora a gente vai começar devagarzinho novamente a postar algumas coisas no canal, certo? Muito obrigado pela sua amizade, pela sua inscrição, pela sua presença, né? Seja muito bem-vindo. Bora aqui que hoje eu vou fazer uma receitinha. Sabe aquela receitinha barata? Sabe aquela receitinha assim que muitas vezes você diz assim: ah, mas eu não vou comprar isso. Tem como você comprar que fica muito legal, entendeu? Eu estou falando aí, pessoal, de pé de frango, né? Ou pé de galinha, certo? Pé de galinha, você olha lá e você diz: pô, mas pé de galinha, dá para fazer alguma coisa? Dá, gente, né? Então, bora aqui para os ingredientes. Vamos fazer um pé de galinha macetoso. Então, nós temos aqui quase 1 kg de pé de galinha. Nós temos aqui bacon, uma cebola, alguns dentes de alho, pimenta do reino, sal, né? Chimichurri, páprica, o óleo, né? Aquele pacotinho lá que você conhece, daquela marca lá, que é bacana para pôr no alimento, certo? E nós vamos começar aí a trabalhar o nosso pé de galinha, certo? Bom, agora aqui na bandejinha, certo? Pode chegar aqui mais perto do samba, agora. E agora é o seguinte, ó, não tem erro. Agora, olha pessoal, eu já fiz a higiene aqui, certo? Né? Já cortei as unhinhas, né? Tem que cortar as unhinhas, tudo bem certinho. A gente deu uma lavada bem legal aí, certo? Né? Então agora bora, né? Em princípio, pessoal, eu vou meio no olhômetro aqui, certo? Sabe o olhômetro? É o estilo caseiro mesmo, né? Isto. Ó, 2 punhadinhas de sal aqui. Certo? Isto. E agora vamos massagear bem esse menino, né? Bem massageado. Né? Então a gente põe o salzinho aí, certo? Né? Se você não é inscrito do canal, já se inscreva aí no canal do Fênix, né? Se você ainda não registrou o joinha, é o momento oportuno de você deixar o joinha do Fênix aí, certo? Bom, pessoal, aqui, beleza, certo? Deixa só dar uma lavadinha na minha mão, tá? Tá com sal, certo? E eu também, quando olhei no início, eu falei: pô, mas pé de galinha, será? Pessoal, é mesmo, é verdade, pé de galinha. Então, vamos para uma pimentinha aqui, ó. Vamos tacar uma pimentinha, né? Certo? Dá uma mexidinha aqui, opa. Quase foi minha. Isto. Ficou bonito. Agora vamos colocar aqui um pouquinho de chimichurri, né? Ó. Certo? Chimichurri. Acabou meu chimichurri, tem que comprar mais chimichurri. Certo? Gosto de chimichurri, né? E páprica, meus amigos. Vamos colocar aqui um tanto de páprica, né? Que ela vai ficar bacana aqui, ó. Isso. Agora, bora meter a mão na massa, né, pessoal? Tem que meter a mão na massa aqui para que ele pegue bem, absorva bem aqui os temperinhos que nós colocamos aqui, certo? Opa, e caiu um lá e já perdi um pé da galinha, né? Acontece, ao vivo. Isto. Olha aí, ó. Certo? Por último aqui, pessoal, vamos colocar aqui umas gotinhas de óleo. Óleo. Um óleozinho aqui, ó. É só para ajudar a dar uma lubrificada aqui, porque depois nós vamos ele pegar melhor o tempero, né? Certo? Bom. Beleza. Aí. Ó.
Massageamos bem aqui, ó, pessoal. Então, está pronto, certo? Agora é o seguinte, pessoal. Nós vamos deixar dar uma descansadinha, né? Enquanto isso, nós vamos aprontando outras coisinhas aqui, ó. Deixa eu dar uma descansadinha aqui. Que ele... Vou colocar aqui, ó. Ele vai dar uma descansadinha, certo? E aí, depois, nós continuamos. Ok? Beleza? Então, meus amigos, bom, já está descansando aqui nosso temperinho, certo? Agora nós vamos pegar uma cebola, né, que eu já deixei ela descascadinha, tudo bacana, né? Aqui eu vou cortar ela na metade, certo? E vamos cortar uma cebola, né? Para nós deixarmos para a sequência do prato, correto? E pessoal, eu digo para vocês, olha, né? Parece incrível, porque na verdade eu nunca tinha ficado atento para esse detalhe, né, do pé de galinha. Eu falei, pô, mas sempre vou lá, compro frango, compro frango inteiro, compro a coxa, né, compro a tulipa, né, que é aquela partezinha da coxinha, da asa, né, moela, coração de galinha, né, mas eu nunca me atentei a parte do pé da galinha, né? Até mesmo porque eu achava assim, sem maldade, eu falei, pé de galinha, tá louco, né? Falei, pé de galinha. Só que, pessoal, eu vi aí, né, que a gente vê, né, alguém fazer um pé de galinha, que eu olhei no vídeo, né, e falei, pô, vou fazer um pé de galinha desse. É muito bom, né? Certo? Minha mãe sempre compra o que gosta, né? Além do vitaminado que tem, né? Tem a cartilagem do pé da galinha. Tem muita vitamina, né? Muito bom, né? Pessoal, vou terminar de cortar a cebolinha aqui, certo? E já mostro para vocês a sequência aí, certo? Então, meus amigos, já cortamos nossa cebola. Agora, seguinte, pessoal, eu cortei uma cebola grande, né? Mas... se você tiver duas cebolas pequenas aí, certo? Agora nós vamos cortar alguns dentinhos de alho, né? Com meus dentinhos de alho tão pequenininhos, eu peguei uma porçãozinha de dente de alho aqui, né? Normalmente você é mais ou menos um tantinho de alho aí, porque o suficiente para dar o gostinho no digamos, no pé de galinha, né? Certo? Como eu estava falando para vocês, pessoal, é muito vitaminoso, meus amigos. O pé de galinha é vitaminoso, é uma das partes mais vitaminadas, não mais porque tem o fígado, né? O fígado de galinha contém muita vitamina, mas o pé da galinha contém bastante vitamina devido à sua, aquela cartilagem, né, que tem, né? Então, além de nutritivo, né? Você pode fazer aí uma polenta, pode fazer um arroz branco, pode fazer da maneira que você achar conveniente, né? Hoje eu vou fazer aqui só o pé de galinha mesmo, né? Que é, eu quero que vocês vejam aí como é que fica, né? Certo? Quero agradecer aos amigos novos que estão chegando no meu canal, né? Que estão fazendo parte comigo aí, o pessoal que tem vindo nas lives, né? Agradecer a presença aí dos membros, né, que estão sempre me apoiando, né, com muito carinho. Muito obrigado aí aos amigos que fazem parte do canal no seu contexto geral, né? Certo? Aqui. Bora lá para o nosso bacon, pessoal. Não sei se você gosta, se vocês gostam de bacon. O bacon é o seguinte, esse bacon meu aqui, ele veio com esse corinho aqui, tá? Então nós vamos separar ele em duas partes, né? Em duas partes, ó. Vamos tirar esse corinho. Isso. Vamos deixar o corinho aqui do lado, certo? Essa parte que é só do bacon aqui mesmo, nós vamos cortar em filetinho aqui, ó. Filetinhos. Tá? Putz, isso dá uma delícia, isso dá um sabor, gente. Aí, ó. Cortamos em filetinho, né? Para nós darmos, para ficar mais fácil, nós darmos uma picoteada, né? Aqui, ó. Olha.
Eu vou cortar nesse estilo aqui, ó. Isso. Certo? Não precisa cortar muito miudinho, né? Só pode cortar de maneira que não fique muito grandão, né? Certo? Gosto muito de bacon, gente, como eu gosto de bacon. O bacon é o tipo do produto que ele dá um sabor no alimento. Nossa, mãe, se fizer um arroz, se fizer um feijão, colocar um pedacinho de bacon, gente, muda totalmente. Nossa, é incrível o que o sabor que traz o bacon no alimento, né? Certo? Isso. Bom, então temos aqui, pessoal, vou pôr a bandejinha aqui e vou pôr o bacon picadinho normal, né? Certo? Isso. Então é um pedacinho de bacon aí, 50 gramas por aí. Aqui nós temos esse corinho, gente. Esse corinho aqui, ó. Certo? Opa, aqui. Por que que eu disse para vocês deixarem separado ele? Porque ele é mais durinho, correto? Opa. Então, o que acontece? Eu vou cortar ele dessa maneira aqui e vou deixar ele maiorzinho, ó. Isto. Mas vou deixar ele separado aqui junto com o alho, né? Que eu vou, quando nós fritarmos o alho, nós fritamos o corinho, ok? Beleza, então, meus amiguinhos, né? Está aqui, então, ó. Temos o frango, né, temperadinho, que já descansou. O nosso corinho de bacon aqui com o nosso alho, nossa cebolinha picada e nosso bacon picadinho aqui em cubinhos, né? Agora a outra etapa, pessoal, é lá no fogão, ok? Bem, amigos, estamos aqui com a nossa frigideira, né? Bacana. Vamos colocar aqui uma pitadinha de óleo. Um óleozinho, né? Para nós fritarmos o nossa cebolinha aqui, né? Certo? Nosso alho. Nosso óleozinho. Isto. E... ok. Então vamos começar pelo alho aqui, meus amiguinhos. O alho. Isto. Fritar o alho aqui, nós vamos fritar o alhozinho, certo? Aí. Deixa eu dar uma tostadinha, ó. Olha o cheirinho, começou. Quando começa esse cheirinho aqui, pessoal, nossa, sabe quando alguém está na casa de alguém assim, ou digamos de algum lugar assim, que você sempre começa a sentir um cheirinho de comida? O que que é? É alguém que está começando a fritar um alhozinho, né? Agora, pessoal, o que nós vamos fazer? Ó, já deu uma alhozinha aqui, nós vamos jogar o nosso corinho aqui, ó. É. Deixa ele fritar aí, ó. Vai fritar junto com o alho. É. Deixa ele soltar aqui, ó. Ele fica moreninho, certo? Falei, pessoal, já deu uma tostadinha aqui, ó, já encaracolou aqui meus corinhos, né? Agora vamos jogar um pouco da cebola. Isso. Vamos jogar nossa cebola aqui, ó. Pra que ela dê uma fritadinha aí, né? Então ela vai dar uma fritadinha, né? Certo? Então o que acontece? Essa cebolinha tem que ficar bem fritadinha, né? Deixa ela fritando aí. E já já nós mostramos, eu mostro para vocês a sequência, né? Porque demora um pouquinho, a chama do meu fogão aqui meio fraquinho, certo? Deixa aqui, ó. Vai pegando aqui o bacon, já vai dando aí o sabor aqui do bacon na cebola e tal. Ela vai se misturando aí, né, pessoal? Tá certo? Deixa ele fritar bonito aí. Olha aí, meus amigos. Bom, então, a cebola tá moreninha aqui, certo? Que ela já
deu essa murchadinha, certo? O que, que vai acontecer? Eu vou tirar ela, né? Vou passar ela para um prato aqui, certo? É, vou passar ela para um prato para nós poder dar seguimento no prato, ok? Olha, então está fritinha a cebola aqui, certo? Não muito fritinha, mas está fritinha. Agora nós vamos dar sequência aqui, ó. Novamente. O que, que nós vamos fazer? Nós vamos colocar o bacon, pessoal. Yes. Aí, coloca o bacon. Um fiozinho de óleo. Vou dar fritar o bacon aqui, certo? Já tá começando a cheirar. Muito delicioso. É. Vai brincando aí, pessoal. A arte da culinária é o seguinte, é você gostar de fazer, né? Eu, por exemplo, gosto, né? Aqui. Está torto, minha chama aqui. Certo? Então, deixamos dar uma fritadinha aqui, pessoal. E é o seguinte, é em cima desse bacon que vai o nosso frango. Então, só vou deixar dar uma tostadinha aqui e nós já voltamos. Olha aí, meus amigos. Bom, já deu uma tostadinha aqui no nosso bacon, certo? Então, o que, que nós vamos fazer agora? Nós vamos pegar o frango, certo? Vamos pegar o nosso frango e bora, né? Que o nosso frango já descansou. Então, vagarosamente, vamos derrubar os meninos aqui. Nossos pés, opa, não caia. Opa. Opa. Isso. Aí. Vamos deixar aqui, ó. Vamos deixar aqui, pessoal. E agora ele vai ficar aí, ó. Ele vai ficar dando uma fritadinha aqui, certo? Isso. Vou tacar um olhinho aqui por cima. Vira aqui, ó. Deixa ele aí, pessoal. Certo? Eu vou tampar aqui, pessoal. Vou deixar ele aqui no bafinho, né? No vaporzinho aqui, ó. Ele vai ficar aqui legal aí. Depois nós vamos ver como é que ele tá, esse menino. Bom. Olha aí, meus amiguinhos, né? Ele vai ficando esturricadinho, né? Você vai mexendo aí, ó. Ele vai ficando, vai habilitando os pezinhos, né? E dá uma mexida. Eu dei uma separada aqui, pessoal, porque pra não ficar muito, pra ficar mais fácil de eu mexer, ó. Eu não tenho um tacho grande, né? Gente, olha, eu não consigo passar pra vocês aí o vídeo, o cheiro, né? Que está aqui, certo? Ele dá uns estourinhos, ele tá torrando. Então deixa ele dar uma torradinha aí, certo? Vamos deixar dar mais uma furadinha, né? Pra que ele... O tranco aqui, ó. Né? E... Deixa que ele apure aí. Opa, caiu um lá de novo. Perdi mais um. Perdi mais um pé, gente. É revoltado esse pé da minha. Tá certo, pessoal? Deixa ele aí, certo? É. Ok? Olha aí, meu gente. Eu já dei uma torradinha boa aqui, certo? Agora eu vou pedir pra produção se afastar um pouquinho aqui, né? Aí, ó. Certo? Então, ele já tá dando uma torradinha, certo? Agora, olha aqui, ó. Nós colocamos um pouquinho de água, certo? Eu coloquei, pessoal, isso aqui tá meio vermelhinho, essa água, por causa que era o restinho do molho que tinha ficado lá do próprio pezinho de frango, agora que eu temperei, ficou na tigela. Então, o que acontece? Agora nós vamos deixar ele aqui, ó. Vamos tampar ele
Tá vendo? Vamos deixar ele assim, apurar aí, certo? Vou tampar, né? E ele vai pré cozinhar aí. Esse aqui também já está lá. Olha aí, pessoal, como é que tá isso aqui. Gente, olha lá, meus amiguinhos, né? Entendeu? Ó, ele tá pintando com o bacon, né? Não fiquem assustados, né? Vocês devem estar se perguntando, mas e cadê a cebola? É? Mas não é, pessoal. É que a cebola, se eu colocar agora, ela vai queimar. Porque devido a ser a perna, ao pezinho do frango, ele tem que ficar, esse pezinho de frango tem que ficar soltinho aqui, ó. Tem que ficar se soltando do osso, né? Porque para você comer legal, certo? Olha aqui, ó. Vamos dar uma olhada no outro. Opa, olha o outro lá, gente. Já tá tampado, né? Esse aqui já tá mais avançado, o sistema aqui, ó. Lá, ó. Então ele já tá mais, né? Ele vai secar essa água aqui, vai fazer um fundinho no tacho, né? Na panela, que vai ficar assim, ó. Né? Aí a hora que vai ficando aqui, ó, o que acontece? Nós colocamos mais um tantinho de água aqui para ele pré-cozinhar. Só que você vai colocando aos poucos, né? Aos poucos aqui para que ele fique bacana. Olha. Isso, aqui ó, mais um tantinho, tampamos, né, tampamos para que ele fique saborosinho. Esse aqui mesma coisa, esse aqui tá, também é o mesmo que tá lá no outro, né, só que aqui como é panela e eu já tinha apurado mais rapidamente, né, então ele tá, ele vai se soltar isso aqui, pessoal. Quando ele estiver se soltando aqui, nós damos uma ajeitadinha especial aqui, certo? Aqui, meus amigos, bom, ele já tá bonito, ó, né? Então, agora, já tá aqui. Ele tá meio molinho, né? Mas ainda precisa cozinhar um pouquinho. Então, nós vamos dividir a metade dessa cebola, vamos colocar aqui. Né? Já tá mais bacana, certo? E a outra metade, vamos colocar nesse outro aqui. Certo? Aí. E agora, pessoal, é o seguinte, ó. Leite de coco, certo? Que eu não tinha colocado lá na orelha, nós vamos colocar na metade aqui. Olha. Um tanto aqui. Certo? E outro tanto aqui, ó. Né? Isso, ó. Né? Ele vai cozinhar. Olha, vai soltar aquele pintinho lá, ó. Isso aqui já estava mais apurado, certo? Deixa que ele solta aí, certo? E aqui mesma coisa, né? Olha aí, ó. Depois, se você dizer que não gosta, né, pode comer com pão, com polenta, com algo parecido, né? Agora nós vamos tampar e vamos deixar dar uma apuradinha aqui, certo? Ah, eu vou colocar aqui, pessoal, aqueles pacotinhos antes, me esqueci, né? Aquele vermelhinho lá, sabe? Sabe aquele um que todo mundo usa, né? Que dá um saborzinho na comida, né? Aquele que começa com S, né? É isso, aí, ó. Um em cada um. Deixa eu dar uma mexidinha aqui. Pessoal, daí você dá uma provada aí, né? No meu caso aqui, eu provei e tá bom de sal, certo? Olha que bonito. Gente, dá pra dizer que um pé de galinha fica desse jeito aqui, ó. Dá pra dizer? Ele vai se desmanchar aqui, pessoal. Você vai deixar ele cozinhando, ele quase se desmancha, certo? Aí, beleza, né? E tirando o que você vai pagar por um quilo, um meio quilo de pé de galinha. Então, isso que eu disse pra vocês. É uma receita gostosa e é baratinho, pessoal. Tá bom? Bom, amiguinhos, dentro de alguns minutinhos, é claro, né? Certo? Olha aí, ó. Olha só. Tá vendo? Ó, aqui, pessoal, ó.
né? Então, isso aqui, pessoal, é o seguinte. Bom, é pé de galinha, né, gente? Então, daí, vai ter que comer naquele estilo gostoso, com a mão. Que cara que não vai comer, querer comer pé de galinha com garfo e faca, né? Aí não tem como. Mas uma coisa de vocês, tá muito gostoso. Então, nós vamos deixar aqui, ó. Ele já tá soltando aqui, pessoal, ó. Aqui, ó. Ó o ossinho lá. Ó. Vendo? Se você fizer assim, já se solta o ossinho aqui, ó, ó, né? E solta a cartilagem, né? Tá certo? Dá pra não postar também. Aí, belezinha, pessoal? Bom, vamos lá pra hora do sofrimento agora. Deixa bonito aqui, certo? E nós já vamos ver como é que ficou isso aqui. Vamos fazer o teste. Olá, meus amiguinhos. Estamos aqui com o nosso pezinho de galinha, né? Parece incrível, mas é pé de galinha. Gente, né? Olha aí, ó. É? Damos uma olhada aqui. Olha, olha como é que tá isso. Pessoal, o que eu quero mostrar para vocês é aqui, ó. Né? Então, vocês estão vendo aqui, ó. Olha aqui, ó. Né? Olha aqui, ó. Ó. Vendo? A cartilagem, ó. Se puxa, ele solta, ó. Ele já solta, né? Esse é o ponto que fica bacana, certo? Então, vamos pegar aqui aí uns pezinhos, colocar aqui, né, para nós, uns três pezinhos, né, olha, isso, e agora, pessoal, o caldinho, né, o caldinho, olha, olha o caldinho, caldinho com o bacon, né, pessoal, aqui, ó. Ah, na minha coisinha de arroz que já vai desmontar tudo, não tem problema, vai tudo para comer mesmo. Ó, olha, olha, certo? Esse caldinho, pessoal, eu vou dizer uma coisa para vocês, ó. Ah, isso tá saboroso, certo? E, né, é aquela história, né, pessoal? Bom, tem garfo e faca aqui do lado, né? Então vamos primeiro dar uma saboreada aqui no beiquinho aqui, ó. Nossa, mãe do céu. Olha aqui, ó. O beiquinho com arrozinho branco. Pessoal. Meu Deus. Olha, pessoal. Nossa senhora, pessoal. Aqui, ó. Vamos ver. Minha produção pode ser aqui, ó. Isso aqui é o pezinho de galinha. Claro que eu tô bonito aqui, não quero fazer, ó. Vendo aqui, ó. Ó. Você pode tirar aqui, ó, tá vendo? Ele sai, né? Tá molinho. Claro que não é assim, né? Eu vou mostrar pra vocês. Já eu vou mostrar aí pra vocês como é que é pra comer isso aqui, certo? Deixa primeiro dar uma alimentada aqui nesse negócio. Pessoal, você já comeu ostra? Já comeu osso? Já comeu caranguejo? Hã? Olha, pode ser que eu esteja sendo indelicado, né? Mas eu estou dentro da minha casa e é o seguinte. É uma receitinha. Oh! Tá vendo? Não vai morder você. Ó, é pezinho de galinha, gente. Olha aqui, ó. Vai se não usar um pouquinho? Vai. Não é vergonhoso. Gente, eu não sei num restaurante como é que você vai comer. Claro que não vai comer assim, né? Mas, gente,
É delicioso. Deixa aqui do ladinho. Vai pro outro. Ó. Que ele tá soltinho, entendeu? Ele tá soltinho. Aí vai de você. Tu já comeu caranguejo? Não tem como. Ou você pega o caranguejo, a perninha do caranguejo, e você chupa o que tem o caldinho que tem dentro, aquela massinha do caranguejo, você não come caranguejo. Uma coisa de vocês. Tá? Delicioso. Gente, já conversamos. É de lamber os dedos. É que nem criança mesmo. Ó, vai deixando meu joinha aí. Não sei, eu não sei outra maneira de comer pé de galinha se você não tiver que sujar os dedinhos, né? Mas, gente, é cartilagem. Sabe aquela cartilagem que tem? É muito gostoso, gente. É bom demais na conta, né? Certo? Agora vou comer mais uma coisinha aqui com bacon, aqueles pedacinhos de bacon que tinha, né? Certo? Olha, só arrozinho com o pé de galinha, gente. No preço que tá a carne, gente, tá muito bom demais isso aqui. E aí é o seguinte, você pode comer com pão. Tu pode comer com pão, né? Pode comer com pãozinho, com molhinho de pão, tal. É uma comidinha para você meter a mão na comida. Não é para gerar frescura lá, tal. Não, é para se deliciar com vontade, com prazer, suave, né? Está dentro da sua casa, vamos fazer uma, né? Entende? Tipo assim, caranguejada mesmo. É muito delicioso, gente. Ela tá demais. Olha aqui, ó, pessoal. Ó. Tá tudo soltinho, soltinho, gente. Olha aqui, ó. Aonde você fizer aqui, ele sai a gelatina. Eu chamo isso de gelatina, né? A cartilagem do pezinho de galinha, né? Ele derreteu, que ele cozinhou no creme, no leite de coco. Tá muito show, tá bom? Então, beleza. É claro que vou comer mais, né? Mas para não ficar muito extenso o vídeo, deixo meu forte abraço, deixo meu carinho para você, deixo meu muito obrigado, um grande abraço aos amigos novos que chegaram aí em 2023 para mim. Obrigado a todos os amigos que passaram comigo o ano de 2022, né? Obrigado aos amigos que estão me apoiando nos demais canais que eu tenho, que é o Chroma Key, o Cantinho da Amizade, né? E o... Cantina Amizade, o Chroma Key e o Fênix Porta Aberta. São três canais que eu tenho e o... Meu Deus do céu, esqueci do outro canal, mas tudo bem. Depois vocês olham aqui no link, olham na capa do meu canal que vai estar lá os quatro canais meu, né? Eram cinco, eu tirei um, deixei só quatro. Tá bom, meus amiguinhos? Muito obrigado, né? Estou no TikTok, estou no Kawaii, estou no Instagram, estou no YouTube. Por quê? Porque eu sou o Fênix Porta Aberta. Muito obrigado, um beijo em seu coração. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Pode fechar aqui que não tem problema. Vou comer mais. Tchau, galerinha.